no rock and roll. 1, 2, 3, 4. Você baixou o ganho de tudo pra mim? 1, 2, 3, 4. Ó, eu tô na metade aqui, ó. Bota baixar mais. Não, tá bom. Não, pode deixar como tá. Ficou muito baixo agora, certo? Muito baixo, deixa. Desculpa. Usa essa música inteira pra passar agora, banda. Senão vai começar o show e não vai estar transmitindo. Dá mais um pouco. Aí, não, foi muito. Aí. A bateria tá legal pra você? 3, 4. Bateria. Ô, Caio, aumenta um pouco a minha comunicação pra mim, por favor. Aí. A base, Rodrigo. Eu tinha baixado também a base. Pode mais. Aí, menos um pouco. O vocal. O back vocal, tá legal? Ô, Caio, aumenta um pouquinho a minha comunicação pra mim mesmo. Tô falando um pouco alto. Aumentei, Caio. Vai parar. 1, 2, 3, 4. Ô, Rodrigo, agora tá rolando legal? Tá. Dança fandango. Olha a pausa. 1, 2, 3, 4. Olha a pausa. 1, 2, 3, 4. Final. 1, 2, 3, 4. Ô, Caio, Montanha pediu um pouquinho mais de bumbo. It ain't hard to leave a jam. Que horas que é o show hoje? It ain't hard for me to jam. 10 horas, né? It ain't hard for me to jam. Estamos às 10, então. E aí, Montanha, como tá o bumbo agora? Não, e o Leandro falando comigo no hotel hoje, ele falou, ô, Caio. aquela parte Mendemirro... Ô, Caio, falando sério agora, a gente não vai fazer hoje, mas a gente pode passar Mendemirro que ele nunca passou? É? Pode ser? Pode ser? Ô, Juninho, a gente vai passar Mendemirro, tá bom?